meus amores! Eu sou Priscila e sejam muito bem-vindos ao canal. Não é coronavírus, tá? Deixa eu ligar. Relaxa. É isso aí, meus amores. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Agora, inscreveu? Agora deixa teu like e compartilha pra gente poder crescer. Ai, amores da minha vida, como prometido, a gente vai voltar a gravar os vídeos pra vocês, tá bom? Mas pra isso, eu preciso também da participação de vocês. Do compartilhamento, da deixa de like, porque a gente tem que crescer e eu só posso crescer se vocês me ajudarem. Então eu posso contar com vocês? Posso contar? Posso contar? Obrigada, meus amores. Então, galera, como vocês viram na descrição, tá? A gente tá com um quadro novo e o quadro é Meu Corpo, Minhas Regras. Lembrando que as regras são suas, o corpo é seu, então você decide como quer esse danado. Então, as minhas regras, eu me olhar no espelho e dizer, caramba, eu tô perfeita. E quando eu me olho atualmente, eu digo tipo, caramba, eu tô muito melhor do que antes. Mas ainda falta um pouquinho pra me chegar à perfeição, que eu me acho perfeita, tá? Lembrando que o importante é como você se acha, tá bom? Se você já se acha perfeita, então, beijão, amiga. Você não tem que melhorar mais nada, tá bom? Porque o importante é a sua opinião, o seu respeito. Então, queridos, amores da minha vida, hoje eu vou mostrar pra vocês 3 exercícios bem tranquilos de se fazer para treinar quadríceps. Isso, definir esse músculozinho da frente da tua coxa, tá bom? Lembrando que é praticamente impossível isolar os músculos, principalmente o quadríceps. Eu acho que talvez na academia, com a cadeira de... Esqueci que eu cadeira, cara, faz assim? Esqueci o nome dela. Adoro. Eu esqueci o nome dela. Extensora. Isso, eu falei extensora. Talvez ela ainda consiga fazer esse milagre de isolar o músculo, porém aqui em casa é praticamente impossível. Então a gente vai treinar um treino focado em quadríceps, certo? São só 3 exercícios. Eu não vou mostrar uma série pra vocês, eu vou mostrar somente os exercícios, tá bom? Porque pra não tomar muito tempinho de vocês. São focados em quadríceps, porém, claro que você vai sentir bumbum, vai sentir posterior de coxa. E no próximo vídeo eu vou mostrar treinos focados justamente em bumbum e posterior de coxa, pra vocês terem um treino bem completo, tá bom, meus amores? Mas hoje vai ser somente 3 exercícios pra quadríceps. Lembrando que eu não vou mostrar uma série, vou mostrar, tipo, umas 3 repetições de cada exercício, só pra você entender como ele funciona, tá bom? Agora vamos parar de falar? Bora. Começa, não se arrepende. Depois que me atiça, não adianta mais. Quando me atiça, não adianta mais. Quando eu me mexer, vai ver quem vai perder. Tá bom? Consiste no seguinte, vai ter uma mostrar todo, tá? Vou mostrar pra vocês só Nada mole, vem pra cá, não tem hora pra acabar. O clima tá esquentando, o pessoal vem avisar. Se pensou que ia desistir, nem precisa se iludir. Não sou daquelas que pedem pra parar na batida. É que eu fico sem pensar, para a pista. Vem que aqui é o meu lugar, na batida. Nem adianta tentar, aqui é o meu lugar, aqui é o meu lugar. E depois que começa, não se arrepende. Depois que me atiça, não adianta mais. Quando me atiça, não adianta mais. Quando eu me mexer, vai ver quem vai perder. Depois que começa, não se arrepende. Depois que me atiça, não adianta mais. Quando me atiça, não adianta mais. Quando eu me mexer, vai ver quem vai perder. vocês fazem mais um agachamento, mas pra focar com o agachamento e pegar tudo que é inferior e pega tudo no abdômen, pra focar mais no quadríceps, a gente vai fazer ele com a perninha um pouquinho mais junta, certo? Junta um pouquinho mais a perninha, mais ou menos assim. A gente vai agachar e dar um saltinho. Pois é. Bora lá, mais ou menos assim, ó. Agachou, salta. Agachou, salta. Você vai no dia seguinte ficar com o teu quadríceps muito dolorido. Isso
O outro exercício, que também pega todo o inferior, mas pega muito o quadríceps mesmo, é quando você fazia de forma combinada o agachamento, mas o sumô com o salto. Cara, eu fiz isso quando a primeira vez que eu treinei com o agachamento, mais sumô e salto. Eu fiquei acho que uns 2 dias que eu fiquei todo dolorido. E isso é bom, eu particularmente amo esse dor no músculo, porque eu sei que vai dar resultado. Então eu vou dizer aqui, ó, você vai agachar pra fazer o sumô. Fez o sumô, levanta do salto, fecha o agachamento. Faz o sumô, fechou, agacha. Pulou, sumô, pulou, agacha. Pulou, sumô, pulou, agacha. Vou fazer aqui pra você ter ideia como fica aqui, ó. Sumô, agachou, pulou, agacha. Por causa da coluna. E é isso aí, meus amores. Esse foi o treino focado em quadríceps, certo? Não percam o próximo vídeo que eu vou focar em bumbum e posterior de coxa, que é o que a gente quer também, né? Então é isso aí. Se você ainda não é inscrito no canal, tô morrendo já e é porque eu só fiz uma mostra. Não esqueça de se inscrever no canal, de deixar aquele like e de compartilhar pra gente poder crescer, tá bom? Tô contando com vocês. Um beijão e até a próxima.